mais de 1.000 inscrições, a segunda corrida rústica Choque Runners 2019 foi um sucesso. Dividida em duas categorias, militar e comunidade em geral, com percursos de 5 e 10 quilômetros, quem acordou cedo para correr na manhã de domingo não se arrependeu. O número de participantes surpreendeu, mais de 1.000 participantes. É uma forma de integração, tanto nossas unidades militares como civis, a iniciativa privada, é um fator primordial, haja vista que atividade física é saúde e saúde é vida. A primeira edição foi em 2016 e, na época, também reuniu 1.000 participantes. O Batalhão de Policiamento de Choque, o BP Choque da Polícia Militar do Maranhão, é quem promove a corrida. As premiações foram em dinheiro, além de troféus e medalhas para os 3 primeiros colocados de cada categoria. Em primeiro lugar, eu queria agradecer o comandante-geral por nos ter designado para essa função. Parabenizar os integrantes do batalhão que têm, com muito afinco e dedicação, cumprido com o seu dever. E dizer que nós que sempre trabalhamos na tropa, estamos nos esforçando para dar o melhor de si, pela paz e pela ordem. Essa corrida já está virando uma tradição do batalhão, né? A segunda edição. E esse ano com uma marca de mais de 1.000 participantes. Deve ser bem gratificante organizar algo desse tamanho. Eu posso até ser suspeito para falar, por eu ser comandante do batalhão. Mas quem viu pode confirmar. Foi uma corrida bem organizada, que foi bastante prestigiada pela população civil e também pelos policiais militares, inclusive com a presença de policiais de outras forças, como o Exército, de polícias de outro estado. Saindo do comando-geral da PM, quem percorreu os 10 quilômetros passou pela Avenida Carlos Cunha, Avenida dos Holandeses e Litorâneo. Quem conseguiu chegar em primeiro lugar falou dos desafios de vencer esse percurso. Cada prova é um novo desafio, né? E esse é um percurso diferenciado, um percurso que normalmente a gente não costuma fazer aqui em São Luís. Bem difícil, nível mesmo bem competitivo. Você concorda, Priscila, conseguindo aí o segundo lugar? Sim, percurso muito difícil, apesar de a gente estar já há um tempo que a gente corre, mas cada corrida é diferente. Então, sempre correndo na praia fica mais difícil, por causa devido ao vento, né? Mas deu para chegar. E a Suzana conseguindo o terceiro lugar, é essa mesma sensação das meninas, que é um desafio a cada prova? Um desafio a cada prova. Foi um percurso pesado, porém um percurso prazeroso, né? Que nós tivemos uma bela paisagem. Mas foi ótimo, foi bom. Mas superar desafios é o que os corredores mais sabem. O sargento Edson, do Batalhão de Polícia Militar, foi um dos que vieram do interior para participar da prova. Sou um corredor que praticamente estava parado, né? Mas nós voltamos à atividade agora. E morando no interior nós temos dificuldade, né? Não temos competição, mas a gente veio competir. Essa é a primeira corrida de choque que eu participo. E eu tive a felicidade de ser o terceiro colocado, né? No geral. Então é muito interessante e eu quero pedir para as outras pessoas que corram, que pratiquem esporte, porque isso é importante, estar participando. Até porque é uma competição que a Polícia Militar está promovendo, essa já é a segunda, e eu pretendo participar de outras mais. No pódio feminino também teve superação nos 5 quilômetros. A sensação é gratificante, muito treino, a gente se dedica bastante a alguma lesão. E eu gostaria de dedicar essa vitória ao príncipe João Gabriel, filho da soldado, da cabo Juliane, que é do BB Choque, que eu corri pensando em dedicar mesmo essa vitória para ele. Por quê? Ele acabou de nascer, recém-nascido, tem 15 dias só, eu acho. E a Tássia? Tássia, segundo lugar, sensação de dever cumprido? Para mim foi uma experiência maravilhosa, porque eu sou do Batalhão de Choque, então eu representei o meu batalhão, né? E foi uma vitória para o meu filho também. Meu filho é Murilo, tem 6 meses, filho de 2 choquianos, meu marido também é choquiano, né?
Então, estou muito feliz. Essa mamãe, 6 meses após o parto, conseguindo o segundo lugar, é uma vitória muito grande, né? Sim, é uma vitória, e para mostrar que a gente não tem nenhuma barreira, a gente pode conseguir. Legal, parabéns. E a Isabelle, terceiro lugar, também tem essa sensação de que deu seu melhor? Completamente. Na verdade, eu vim me divertir, vim porque eu amo correr. Eu já pratico exercício físico há muito tempo e eu vim representando meu batalhão, o BPTU. E para mim é uma sensação maravilhosa. Eu nem sabia que eu tinha ganhado terceiro lugar, me ligaram. E eu fico muito feliz de dividir o pódio com essas guerreiras, tá? A assessoria esportiva da prova ficou por conta da empresa Eu Corro Mais, e os participantes também contaram com o suporte de uma equipe médica. A prova também abriu espaço para quem não é da instituição, e foi uma das formas de atletas amadores conquistarem outros marcos e se prepararem para as próximas competições. É, o segredo é treinar, é uma alimentação bacana, uma dieta boa, né? E um preparo físico para enfrentar cada prova, entendeu? É isso aí. Aliton, você conseguiu o segundo lugar geral aqui no Comando Geral da PM. Qual é o sentimento? Bom, né? O importante é subir no pódio, tá nas provas para competir. E tanto na premiação financeira, dá atrás um benefício para a saúde. O Erisson também conquistou o terceiro lugar. É o teu primeiro pódio? Não, eu já venho disputando a corrida já há algum tempo. Soldado Fernandes, é o Correio do Choque também. Já corri algumas corridas fora. Me encontro um pouco. Não tive muito tempo de treinar as últimas 2 semanas. Mas foi uma prova muito boa, sensacional. Estar correndo com os meninos aqui novamente. Espero realmente recuperar essa semana e fazer outra preparação bem melhor para as próximas competições.